Olá a todos, boa noite. Bem-vindos aí a mais um vídeo aí do canal da Reserva Ecológica Agrofloresta. Hoje fazendo um vídeo meio rápido aí, mas dando continuidade aí à parte de equipamentos, mochilas, equipamentos, aprontos operacionais, tá? Que hoje, como foi um dia chuvoso, que pela Reserva Ecológica Agrofloresta, eu tirei para dar uma organizada no equipamento, tá? Então esse equipamento de busca e salvamento é o equipamento aí que eu levo no veículo, tá? Como eu moro aqui numa região isolada, né, uma área remota, a Reserva Agrofloresta, a gente sempre dá apoio aí para qualquer eventualidade, né? Quando dá algum acidente, algum desaparecimento, algum acidente com animal peçonhento, alguma remoção, alguma transposição aí de obstáculos aí quando dá alguma enchente aí, alguma situação real, tá? Então, primeiramente, naquela mochila pequena ali tá esse fardamento aqui, tá? Essa bota aqui para busca e resgate, e o fardamento aí do nosso grupo voluntário de busca e resgate, tá? Que é o GVBR, Grupo Voluntário de Busca e Resgate, aqui de Maquiné, Rio Grande do Sul. Tá? Então ali fica o fardamento e fica também um outro colete socorrista, uma lanterna grande, né, para buscar longe, e um auxiliador de flutuabilidade ali, né, um colete salva-vidas. Tá? Mas vamos se concentrar nessa mochila aqui, tá, que é uma mochila para busca e resgate em áreas remotas, ou busca e resgate em matas. Tá. O que que tem dentro dessa mochila? A primeira coisa é que essa mochila é uma mochila estanque, tá? É uma mochila da Montana, 40 litros, tá? Ela é uma mochila estanque, tá? Hoje em dia ela já está bem surradinha aí, então já tem algumas partes que não está tão estanque assim, tá? E ela é uma mochila também, tá? Que se for para eu usar, eu não vou usar ela com todo esse equipamento aqui dentro dela. Por quê? Porque muito equipamento que está aqui dentro eu vou utilizar para colocar em mim, tá? Que é o cinto cadeirinha, né? O assento ali para trabalho em altura, tá? Tem o colete socorrista, tá? Tem equipamento rádio, a gatinha aí quer participar do nosso vídeo aí, né, sozinha. Então vamos tirar o equipamento daqui para também não se estender muito, não ficar um vídeo muito demorado e também eu não me estender muito porque já está tarde. Tá, primeira coisa, bom, eu vou espalhar o material aqui pelo chão, tá? Uma garrafinha d'água, tá? Essa daqui eu coloquei hoje, é uma água filtrada, então troco ela uma vez por semana ali, não tem problema. Tá? Primeira coisa aqui, ó, é um kit de primeiros socorros, tá? Bem completo. Por que que tá a primeira coisa? Porque geralmente é alguma, o que acontece aí é alguma coisa simples que pode ser solucionado com o kit de primeiros socorros, tá? Às vezes é um acidente, como já aconteceu, de bicicleta, né, com algum pessoal local, ou algum corte com alguma, um facão, uma foice, algo assim. Então, o kit de primeiros socorros é o que está mais à mão da mochila, tá? Outra coisa que também está de muito fácil acesso nessa mochila é um kit impermeável, tá? Esse kit impermeável, o que que consiste? Consiste numa capa tipo estilo capa de chuva de motoqueiro, tá? Tem a calça e tem a blusa, digamos assim, tá? Impermeável. Ela é bem impermeável, tá? Ela tá mal dobrada aqui porque eu usei ela esses dias aí, que eu tive que arrumar o veículo na chuva, e foi a primeira coisa que eu peguei, tá? Então, a capa de chuva, conjunto impermeável, que agora a gatinha quer dormir aqui em cima, tá? O equipamento rádio, tá, eu tenho aqui um peitoral, digamos assim, para levar o equipamento rádio. Tá.
E o equipamento rádio aqui na nossa região, ele é de suma importância, porque aqui não pega sinal de celular, tá? Aqui é uma região no meio das montanhas, então até para falar no rádio é complicado, tá? Tem um equipamento, eu tenho um par de rádio, porque o outro está carregando, tá? Eu estou deixando o outro carregando. Então aqui fica o par do rádio e o carregador, tá? E assim que possível eu sempre mantenho as baterias recarregadas, tá? A nossa frequência aqui de utilização é a 146.550, tá? Frequência disponível para radioamadores, tá? Aqui nós temos um grupo de, formamos 12 radioamadores aqui no nosso grupo voluntário, tá? Eu sou radioamador certificado pela Anatel. Meu indicativo é PU3 Romeo Eco Alpha, as iniciais de Reserva Ecológica Agrofloresta. Então eu sou PU3 Romeo Eco Alpha, tá? Meu indicativo aí via rádio. Voltando aqui ao equipamento, o capacete também, ele está numa situação, numa feição rápida aqui, porque também faz parte aqui do apronto para se equipar aí, né, para às vezes é alguma ocorrência de trânsito, alguma coisa assim, né, para a parte ali do EPI para a gente não se machucar, tá? Ele está bem apertado porque esses dias eu usei ele para fazer uma escaladinha aqui com meu filhote. Então ele está meio apertado, tá? Por isso que é sempre bom revisar o equipamento, colocar o equipamento, ajustar o equipamento, tá? Ele vem aqui com a lanterna de cabeça, tá? Uma lanterninha bem leve, bem eficiente, tá? Esse capacete aqui vai então auxiliar para uma busca e resgate em áreas remotas, uma área de difícil acesso, para um acesso vertical em algum local que esteja a vítima ou alguém ilhado, alguma coisa assim, né? E também para um eventual resgate em acidente veicular, né? Pode ter alguma ferragem, algum vidro quebrado, alguma coisa assim, então capacete está sempre aí no uso, tá? Lembrando que sempre esse material aí para busca e resgate, principalmente quando a gente vai atrás de pessoas perdidas, ele tem que ser o mais visível possível. Então por isso que o fardamento é bem visível, tem as faixas refletivas, tem o capacete com as faixas refletivas, tá? Então tá aí. Dentro do capacete eu levo esse poncho, tá? Ele é um poncho militar, tá? Ele é um pala, não sei se vai pegar todo o ângulo aí na filmagem, mas ele é um poncho aí que serve para um abrigo rápido aí, fazer uma espera, alguma coisa assim, ou simplesmente fazer um bivac, né? Um abrigo improvisado. Tá, o poncho também pode ser confeccionado uma boia, né, que é a pelota. Ele pode ser usado também para fazer uma maca improvisada, né, uma maca com poncho. Não vai ser uma maca rígida, né, mas vai ter um certo ganho ali para transporte de vítima. Tá? E também é usado ali para alguma outra situação, né, que precise ali, né, que nem aqui na nossa região, quando a gente vai colher o açaí, né, tanto para colheita propriamente dito, quanto também para sobrevivência, né. O poncho sempre é bom, porque a gente sobe no pé de açaí, colhe o cacho e atira ele para baixo. E se não tiver uma lona embaixo, ele se espalha no chão, os carocinhos de açaí, e vai se perder a metade das frutas, da quantidade de carocinhos de açaí. Então com um poncho, ou alguém apara embaixo, ou a gente arma ele ali no chão, bota
uns galhos, alguma coisa para fazer uma, tipo uma bacia e atira o cacho dentro. Vou organizar aqui o material. A gatinha aí, que é a solzinha, que é sair nos vídeos. Bom, vamos dar continuidade. O que, que mais se leva aqui nessa mochila? Tá? Um facão, tá? É um facão, esse aqui, se eu não me engano, são 12 polegadas. Tá? Esse aqui é 12 polegadas, tá? Com bainha. E ele sempre na bainha. Por quê? Porque aqui eu tenho equipamento de altura, que é sensível ao corte e a lâminas. Então ele tem que estar sempre na bainha e a bainha sempre perfeita. Assim que ele começar a estragar a bainha, eu vou tirar de circulação e trocar a bainha. Tá? É um facão Tramontina, 12 polegadas, bem afiadinho, tá? Auxilia ali para fazer um abrigo, para fazer uma maca de varinha de mato, uma maca rígida, ajuda a fazer uma picada no mato ali para chegar até a vítima ou para tirar a vítima, né, em melhores condições ali do mato, tá? Então, facão aqui, pelo menos, tá, pessoal? Uma coisa é assim, ó, essa mochila, a configuração dela é para minha região e para minha situação, tá? Para cada local, para cada situação, se leva o equipamento necessário, tá? Eu tenho também a minha mochila ali de acampamento e tenho a minha mochila para sobrevivência, tá? Fuga e evasão, sobrevivência, BOB, como queiram chamar, tá? Então essa mochila aqui é uma mochila para busca e resgate e é a mochila que vai ficar no veículo para qualquer eventualidade, tá? Junto com o primeiro socorros eu levo cartas topográficas aqui da minha região. Tá, que eu tenho de toda a minha região as cartas topográficas, tá, que servem para orientar a gente no terreno, servem também para pegar alguma coordenada para repassar para alguma aeronave, como já foi o caso na enchente aí de 2008, tá, que eu tive que passar uma coordenada para pouso de helicóptero, tá, para remoção de uma vítima em estado grave. Tá, então, carta topográfica sempre à mão aí, tá? Aqui nesse bolso aqui, isso aqui é um bolso que vem o capacete, tá? Aqui eu tenho as fitas tubulares, tá? Para fazer ancoragens, principalmente para ancoragens, tá? Para busca e resgate em áreas remotas, onde o ambiente é muito severo, digamos assim, a gente usa cotoveleira e joelheira, tá? Por quê? Porque numa situação de busca e resgate, a gente não vai cuidar muito ali o terreno, a gente vai ter que percorrer o terreno ali, tá? Independente qual seja o terreno, se ele passou uma enchente, se deu um desmoronamento, tá? Ou se é algum ambiente colapsado, então a gente tem que estar protegido, tá? Então aqui a gente tem as cotoveleiras, tá? Cotoveleiras. E eu levo também as joelheiras, tá? Então isso aqui para uma busca e resgate em estruturas colapsadas ou propriamente no mato, né, onde a gente pode escorregar e cair, é importante fazer uso desse equipamento, tá? Que são as joelheiras e as cotoveleiras. Agora não vai dar para colocar a joelheira porque eu já estou com a botina aí. A outra joelheira. Tá. Aqui está o colete de socorrista, tá? Esse colete de socorrista, ele não vai ser levado dentro da mochila, tá? Ele vai ser levado junto ao corpo, tá? Volto a dizer, ele está dentro da mochila para transporte
do equipamento no veículo, tá? Que a gente não faz uso do equipamento sempre, não tira um plantão fixo, né? A gente é acionado aí via moradores locais mesmo para quando tem alguma atividade, tá? Então no colete já tem alguns equipamentos, tá? Luvas descartáveis, mais fita tubular, quebra-vidros. Tesoura ponta romba. Tá, hoje eu não vou me aprofundar muito em todos os equipamentos que eu levo no colete, porque o foco é a mochila. Tá? Aqui eu tenho máscara para reanimação cardiopulmonar, tenho bala de banana como alimentação de emergência, tenho cordãozinho encerado, uma embalagenzinha pequenininha com sal grosso, tá? Mais uma lâmina aqui, um canivete, tá? Aqui atrás eu tenho mais algumas ataduras elásticas, tenho um saco de lixo, tá? Saco de lixo também para impermeabilizar algum equipamento, para servir como uma capa de chuva improvisada. Tá, ou armazenar água, transportar água, tá, ou até um saco de dormir de emergência também, tá? Aqui nesse outro bolso aqui, ó, a gente tem um triângulo de evacuação, tá, chamado também de triângulo de resgate, tá? O que que é esse triângulo de resgate, tá? É um equipamento que de fácil colocação ali, tá? Numa pessoa que esteja precisando ser evacuada rapidamente, tá? Ele nada mais é que um triângulo, tá? Eles chamam também, é chamado também de fraldão de resgate, tá? Que é o que, ó? É pegar, passar em volta da pessoa, tá? Clipar ela e pode ser içado de helicóptero, pode ser feito uma tirolesa, pode ser para auto resgate, pode ser para eu ser aerotransportado via helicóptero para algum lugar, tá? Então é uma ferramenta bem útil, tá? Que é o triângulo de evacuação, o triângulo de emergência, tá? E também numa situação extrema ali que o resgatista está na mata e precisa passar uma noite, ele vai se enrolar nisso aqui também para fazer um bivac, tá? Para diminuir um pouco o frio aí da noite, que aqui na nossa região é bem frio, tá? É frio, é úmido, é chuvoso. Tá, hoje aí tá com ciclone na região, então tá ventoso, tá chuvoso, tá frio, tá? Nesse outro estojinho eu tenho uma rede, tá? Uma rede para dormir, tá? Que na verdade vai ser bem rara a situação que eu vou precisar dormir na mata, tá? Caso aconteça, então eu preciso de alguma coisa para ou fazer um abrigo longe do chão, né? Que aqui, além dos animais nativos aí, como o leão-bá e o cateto, né? Que é o porco do mato, a gente também tem o javali, tá? Então, não é nada bom a gente estar deitado no chão dormindo e encontrar ou ser encontrado por um bando de javali. Então ela é uma rede que pode ser feito um abrigo, tá? Bem rapidinho, né? Amarra ali em duas árvores, né? Mais o poncho, mais o triângulo de emergência, mais uma roupa que tem aqui dentro, mais capa de chuva e passar a noite, tá? Que às vezes dormir não dá para dormir, mas passar a noite a gente passa.
Então é uma rede, né? Pode ser feito também um abrigo, né? Uma base ali para um telheiro, alguma coisa assim. Tá. Aqui eu tenho colares cervicais. Tá? Eu estou meio defasado em colar cervical. Aqui eu tenho um neonatal e tenho um P. Tá? Os outros já foram usados para instrução ou para situação real aí, e foram inutilizados. Tá, mas tem aqui dois colares cervicais, tá, e algumas talas moldáveis. Tá. Talas aí para, se precisar, para imobilizar alguma fratura, alguma coisa assim, tá, ela se molda ao corpo, tá, e dá para fazer uma melhor imobilização. Tá. Também não vou forçar muito, porque esse equipamento aqui a gente não tem reposição... Logo, então, é um equipamento que a gente usa tanto para instrução quanto para situação real. Tá? Nossos treinamentos incluem primeiros socorros com meios improvisados. Então, a gente usa talas de isolante térmico, talas de papelão, talas de madeira, tá? Talas com armação... de alumínio, de algumas mochilas tem, tá? Aqui, ó, pessoal, tem o meu EPI de altura, tá? Não é uma cadeirinha de 5 pontos, tá? Como prevê ali a parte para resgate em altura, porque esse equipamento vai ser feito, vai ser utilizado, tá? Para eu ter um acesso até a vítima. Tá, é um equipamento de acesso do resgatista até a vítima. Depois que se acessar a vítima, prestar os primeiros socorros, para remoção, a equipe de altura vai vir com os apetrechos certos, que é o cinto 5 pontas, né, 5 pontos de ancoragem, tá, com maca envelope, maca de ribanceira e assim por diante. Tá, mas o meu equipamento de acesso é uma cadeirinha. Tá, eu tenho aqui um par de luvas, tá, sem dedos, que é para facilitar a parte de nós e amarrações. Tem também uma pequena lâmina com um apito, que é um canivetezinho, tá, preso no, na cadeirinha, porque às vezes pode acontecer de dar algum problema, trancar um cordelete ou precisar cortar uma corda, então tem que ter um elemento cortante e também um apito. Tá. Aqui tem as ferragens, mosquetões, né, conectores, o talabarte, polia, distorcedor, tá, e cordeletes. Tá. Esse aqui é o equipamento de altura para acesso até a vítima. Tá. Porque aqui na nossa região, como eu falei, é uma região de Mata Atlântica, interior de vale. Tá, área remota, de difícil acesso, atravessa rio, tem cachoeiras, tem peraus, tem grotas, né? Então a gente precisa um equipamento de altura, tá, para acesso. Agora, já quase terminando o equipamento, ele não tem muita coisa, tá? Ele tem um equipamento bem, bem simples. A gata fazendo bagunça enquanto eu faço o vídeo. Tá? Aqui eu tenho um abrigo tanto para chuva quanto para frio, tá? Que é um abrigo chamado Malvinão. Deixa eu tirar aqui o meu colete de carbonista. Aqui dentro do colete eu tenho óculos de proteção também, tá? Esse abrigo de chuva ou de frio serve para duas coisas, tá? É o Malvinão, tá? O Malvinão é um casaco que é muito utilizado ali no exército, tá? Ele é bem reforçado, ele é bem quente, tá? Se precisar passar uma noite encostado em algum lugar ou... porque...
na mochila para busca e resgate, a gente não vai levar barraca e não vai levar saco de dormir, tá? Porque a ideia não é permanecer à noite no mato. Agora, caso a gente faça uma busca e um resgate, ache a vítima e ela esteja e a gente precise ficar com ela no mato, então a gente vai fazer um pernoite com o que tiver no lado da vítima ali. Tá? Então esse casaco aqui, tanto para frio quanto para chuva, ele é muito bom. Tá? É bem permeável, é reversível, o outro lado dele é preto. Tá? Se tiver muito frio, se usa o lado preto para reter mais o calor. Tá? E aqui no fundo da mochila, a última coisa que tem nela, tá, é uma corda, tá? Uma corda para trabalho em altura, para resgate, tá? Uma corda nacional, tá? De fabricação nacional, da Cordoaria São Leopoldo, tá? É uma corda Polaris de 10 milímetros, tá? E aqui eu tenho 50 metros, tá? Dessa corda 10 milímetros. Para que serve essa corda 10 milímetros? Para justamente fazer o acesso do socorrista resgatista até a vítima. Tá? Ela não, eu não vou fazer uma tirolesa com maca com esse equipamento. Tirolesa com maca, com socorristas, será usado corda 12 milímetros e ainda corda dupla. Tá? Essa aqui é uma corda para acesso. Ela está dentro dessa bolsa de corda aqui. Tá? E já com um mosquetão, um nó 8 guia, né? E um mosquetão já conectado. Para quê? Para uma simples ancoragem, tá? Eu posso fazer uma volta do fiel ou simplesmente passar ele para uma evacuação rápida, digamos assim, né? Passar ele em volta de uma árvore, dar duas, três voltas numa árvore e clipar na corda mesmo, tá? Por que que não se clipa direto? Porque fazendo essas voltas na árvore, eu vou tirar essa pressão aqui do mosquetão na corda, tá? Ele vai ficar se apertando na árvore e vai, não vai dar pressão, não vai dar esforço aqui nesse nó, tá? Então para isso que eu já deixo a corda com esse nó, nó 8 ou 8 guia ou azele em 8. E um mosquetão com trava na ponta, tá? E essa sacola aqui, tá? Eu posso ancorar e simplesmente atirar ela peral abaixo, tá? Porque ela vai se desfazendo, vai se desenrolando e já vai ficar uma via ali para mim descer. Corda de 50 metros, eu posso usar ela dupla e descer um peral de 25 metros. Ou menos um pouco, né? Porque sempre perde um pouquinho, né? Na ancoragem. Mas eu posso passar em volta de uma árvore, descer 20 metros, 20 e poucos metros, com as duas pontas junto, né? Passo em volta de uma árvore lá, né? Desço com ela dupla, né? E quando eu chegar lá embaixo, eu puxo uma ponta só e recolho o equipamento, tá? Daí é importante tirar o nó, tirar o mosquetão para ele não trancar em algum galho, em alguma coisa. Tá? Então, rapidamente é isso que tem nessa mochila aqui. Tá? Agora ela está vazia, não tem mais nada. Tá? É uma mochila muito boa para se transportar equipamento. Tá? A mochila também é um equipamento. Tá? Pode ser feita uma boia com ela. Ó. Pode ser feita uma boia aqui com a mochila. Tá, ela é uma mochila estanque, tá? Mas ela não é uma mochila boa para fazer grandes percursos com ela nas costas, tá? Essa mochila aqui, quando caminha muito com ela, ela machuca as costas. Ela não é o ideal para grandes deslocamentos. Mas, já tirando ali, né, a cadeirinha, tirando o colete socorrista, o facão estando na cintura, ela já vai estar com bem menos peso, né, e menos volume, facilitando assim o transporte dela.
Tá, então hoje é isso aí, tá? Eu fiz um breve resumo aí do que eu levo nessa mochila aqui, tá? É uma mochila para busca e resgate em matas, ou busca e resgate em áreas remotas. Tá? Aproveitei hoje o dia aí para organizar o equipamento. Revisei o equipamento, deixei a corda arejar um pouco. E agora aí, tirei tudo, mostrei para vocês. E agora eu vou recolocar tudo na mochila do jeito que tá. E daqui ela vai pro veículo e vai ficar de prontidão até, se necessário for, utilizar ela para alguma situação real, tá? Ou algum treinamento aí que a gente porventura faça. Então tá, hoje é isso. Tá aí o vídeo aí da mochila de busca e resgate em matas ou para áreas remotas, tá? Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.